Você que acompanha o canal Por Aí pelo Sertão, bom dia. Estamos chegando aqui no sítio do meu amigo Assis das Sementes. A gente vai mostrar para vocês como está a plantação do milho, né? E também a colheita do feijão. Olha lá aí, já na lida aí. Amigo Assis, bom dia, né? Bom dia, Jair. Olha só o feijão aí. É, minha gente, isso aqui eu tô Que mostrando feijão um é esse aí? pouco. Isso aqui é o feijão sempre verde. É um feijão que a gente cultiva aí lá há mais de 40 anos. Vem segurando essa semente dele. Porque ele é um feijão que ele tem qualidade. Além dele ser bom, ele é bem alvinho, ó. Bom de comer, é casca fina, não é casca grossa, sabe? Aí a gente não perde essa semente de feijão, não. Porque é uma cultura antiga, Ou sabe? assim, quantos dias para ele? É 90 dias. 90 Esse dias. feijão, todos eles, é 90 dias, feijão grande. E a vantagem que ele tem, pessoal, é essa daqui, ó. Ó como é que esse pé de feijão tá aqui, ó. Ele não é um feijão que bota uma carga e morre, não. Feijão moita, ele bota muito, mas ele bota uma carga e morre. Esse daqui não, esse daqui, ó. Ah, é como se fosse uma fava, né? Ele fica botando. É, ele é igualmente que fosse uma fava. Aí o feijão não, nós temos que catar imediatamente. Agora a fava você deixa para catar no final do inverno. Porque a diferença da fava pro feijão, que o feijão tem a casca fina, a fava tem a casca grossa, sabe? Aí ela aguenta chuva. Já o feijão não aguenta chuva. Assim, mas esse ano tá bom, tá? Tá A bom, lavoura. esse ano foi um ano, com as graças de Deus, foi um ano estourado mesmo. Quem plantou, cuidou e plantou cedo, já tá louco já, que eu tenho vários milho aqui já secando já. Como é que tá o milho aí? Mostra aí pra galera ver. O milho, nós vamos dar uma chegada aqui para mostrar uma parte mais. Bora seguir, meu amigo Assis, por aqui. Esse verdoso aqui, isso foi uma replanta que eu fiz, sabe? Esse daqui, Jailson, é o tamanho dessas espigas de milho aqui, ó. Eu quero mostrar a vocês aqui, tá vendo? A qualidade desses milho aqui, ó. Tá vendo? Ah, tá muito bonito. Olha essa espiga aqui, tá muito bonita, hein? Tá bonita demais essa espiga. Essa daqui tá madura, tá pronta. Você bota quantas espigas, hein? Pé desse. Tem essa daqui botou duas, ó. Duas. Aí essa daqui botou uma. Mas também a espiga que ela bota, tem delas que tem 800, 750, Sim. caroço de milho. Aí, e essa daqui, como botou duas, ó. Aqui chega rapando 1.000 caroços de milho, essas duas aqui. É uma produção É, boa, né? é. Aí nós vamos por aqui. Tá vendo, ó? É um milho de qualidade, minha gente. Você assiste das sementes que tem aqui em São José do Egito, aqui, viu? Semeado do Olha Pajeú, aí, gente. viu? Eu tô vendo que os pés é tudo altão, né? É, isso é um milho, Ultrapassa um 2 metros, milho né? Ibra. Aquele milho do sabugo fino, milho antigo. É o sabugo fino. Sabugo fino. É. Aí aqui. Vamos dar sequência aqui, vamos seguir ela Aqui, aqui. minha gente. Como esse dali foi uma replanta, e esse daqui já tá no tempo de virar. Tá vendo aqui, ó? Tô vendo. É isso aqui que eu preciso, os agricultores que não tem essa sabedoria de saber o tempo de virar ele. Ele já tem que chegar aqui, ó. Numa época dessa, ele amarelou aqui, você já tem que virar aqui, ó. Tá vendo? Agora, por que você faz isso? Porque se você deixar ele secar aqui, aí o inverno vai entrando água aqui e apodrece o milho. Se você fizer isso, não tem como você perder um caroço de milho, porque não tem como apodrecer, não. A palha protege, né? É. Tá vendo, minha gente? É desse jeito aqui, ó. Ó. Isso é uns cuidados que a gente tem. Mas por aqui, graças a Deus, aqui deu bem esse milho. Ah, esse milho aqui já tá ficando duro, né? Já ele aqui, ele já tá pronto para fazer cuscuz. Uma canjica já não presta mais. Ele tá pronto para cuscuz já. Viu? Esse aí foi plantado em que mês, hein? Esse milho aqui, ele foi plantado, né, no dia 6 de fevereiro. É. São praticamente 3 meses, né? É, 3 meses. Viu? Olha, gente, que esse milharal aqui do meu amigo Assis. Foi bom, né, Assis, esse ano no inverno? Foi bom. No sertão nordestino. Foi bom demais. E por aqui, ó. Essas carreiras largas que eu planto aqui, é onde eu planto as variedades de melancia. Porque se plantar melancia muito dentro do milho, não tem como ela dar. Aí aqui no meio Eita, eu tô vendo colho. essa Aqui melancia. eu colho tudo, ó. Essa melancia, ela. É uma melancia preta, antiga também. Ela é antiga. Não é essa que vem na feira, não. É não. Essa daqui é uma melancia, é uma cultura antiga. Mas ela é doce? É doce. Doce, depois você vai levar uma para você saborear dela. Obrigado, vamos mostrar. Ó, tem uma ali, ó. Pronto. Melancia, ó, gente.
isso aqui, ó, eu pronto, dei um jeito. Ô, Assis, deixa eu perguntar um negócio a você. Esse espaçamento aí é distante um do outro, né? É, porque isso aqui é um segredo que a gente que vive na agricultura, a gente tem que, a gente tem que decifrar nós mesmos. Se eu planto uma carreira de milho aqui no meio fecha, essa melancia não dá, porque o pelo do pendão do milho, ele fecha e queima a saída da rama de mundo, de melancia. Por isso que eu planto a carreira larga desse jeito, que fica espacioso e dá essas melancias aqui. Olha a melancia. É, viu? Essa melancia, tu acha que ela é antiga, né? É antiga. Eu trabalho com ela faz mais de 30 anos. Caramba. Eu não perdoo ela, não. E esse milho aqui é o híbrido, que é o do sabugo fino, e lá na frente ali tem o dente de burro. Dente de burro, é outro tipo. É, né? Outro tipo de milho. Eu trabalho com 7 tipos de variedade de milho. 7, 8. Tudo cimento antiga, né? Tudo cimento cultura antiga, é cimento crioula. Cimento que vem cultivada sem trabalhar com agrotóxico nem nada. Tudo aqui é natural mesmo, sem nada de agrotóxico. Sem tipo nenhum, né? É. Então a gente tá aí, olha, a plantação tá. Aqui já tá, o milho já amadureceu, então a gente tá mostrando para vocês aqui o espaçamento, olha como é. Meu amigo Assis. Canal Por Aí Pelo Sertão, mostrando para vocês aqui. O ano foi muito bom, né? Assim, o ano foi primeira, né? Foi bom. Aqui na minha roça aqui, esse ano aqui foi 100% o lucro aqui. Não teve negócio de 80% nem 90% não, deu 100%. Foi. Foi, eu tô observando que o mineral é mais de 2 metros de altura, né? Ó. É, tem pé de milho aqui com quase. Tem pé de milho, o dentro de burro ali, é outro milho que tem ali na frente, ele tem pé de milho com 5 metros de altura. Caramba! É. Então as chuvas foram reguladas, foi? Foram. E algumas pessoas, os produtores rurais que tem aí, que trabalham com silagem, eles me procuram muito esse milho para fazer silagem, né? Porque ele não é igualmente aquele milho. O safrinha, né? Ele dá uma painha desse tamanho assim, com 1,5 metro de altura, 2. Esse daqui não, ó. Eu mesmo, quando vou tirar ração, fazer ração para minha vaca, em uma garrota, vou dizer. Se eu tirar 10 carreiras de milho, cova de milho dessa daqui, dá para ela comer o dia todinho. Passado na forrageira. Mostrando para vocês aí, já tá. O milharal do meu amigo Assis, muito bonito. Olha como tá alto ele. E o principal, minha gente, é a baixa das espigas, viu? Olha só, olha o tamanho dessa, hein, Assis? É de exagerado. É, bonita, tá bonita aí. É milho de 800 caroços, espiga de milho. Já tirei espiga de milho até com 900 caroços de milho. Tudo graúdo, né? Tudo graúdo, tudo. Gente, maravilha o sertão. Esse ano 2024 foi um ano. Ah, a turma sempre aqui do sertão disse que o ano de 4 é bom, né? É, toda era de 4 é bom. Ó, minha gente, esse pé de milho aqui, ó. Ele aqui, ele vai. Olha ele, essa altura. Ele tem 4 metros e meio de altura. 4 metros e meio de altura e duas espigas. Duas espigas, tô vendo aí, ó. Olha essa altura, vou mostrar pra vocês. É, isso é alto, viu? Olha, vamos. Segue nosso amigo Assis. Agora o feijão também foi bom, foi assim, a produção. Foi bom. É um feijão que a gente já tá colhendo ele já. Porque se você não colher ele, o feijão tem a casca fina, ele se perde, viu? Ele se perde mesmo. Mas esse feijão deu bom. Tu faz parte de uma cooperativa aqui, né? Eu sou da associação ASAP, que é a Associação Agroecológica do Sertão do Pajeú, a ASP. E a ASAP é a do algodão consorciado. É a Associação Agroecológica também, do Pajeú. É. Você sempre vê lá no sábado, na feira, né? Vendo, eu trabalho na feira agroecológica, sou da feira orgânica, né? Aí trabalho lá e faço parte dessa associação, a gente vai ao intercâmbio, uma oficina, aí leva as sementes da gente para apresentar, né? E doar algumas, que todas que eu vou, eu faço doação. Eu não só trabalho para disponível à venda, não. Levo um pouquinho para apurar um extrazinho, uma vendazinha, mas a maioria minha é doação. Eu faço doação, vivo de fazendo doação. Vai e assim vai. De uma não deixa morrer, né? Porque olha, é difícil você encontrar cimento, um, né? Feijão desse hoje em dia. É difícil. Aí, mas com os caroços aí? Eu já tirei barra de feijão desse feijão aqui com 22 caroços. Mas a média dele é 18 caroços acima. Nunca. Viu? Vou mostrar aqui pra vocês aí, gente. Ó. Feijão é o sempre verde, né? É o sempre verde do grande. Sempre verde do grande. Eu tenho sempre verde, tenho costela de vaca, tenho rabo de tatu, tenho corujinha.
tem o boca de moça e tem mais outras variedades. Ah, digamos, tu trabalha mais só com feijão, assim, de corda só, né? É, de corda. Eu trabalho com de arranca também, o fogo na serra, o carioquinha, sabe, o chita, o ovo de lambu, é o mulatinha, mas é só que a gente aqui, dentro do sertão da gente aqui, é, a atividade da gente é mais feijão de corda. Porque ele produz mais, né? É, é. Tá, então tá aí, gente, eu tô mostrando pra vocês. A roça do meu amigo Assis da Cimento, ele é conhecido na região com esse nome aqui. Então a gente veio para aqui para mostrar para vocês essa plantação. Olha só o feijão aí. Todo enramado, né, Assis? Todo enramado. Não é fácil, não é brincadeira você hoje ter um feijão que seja carregador desse jeito aqui, não, minha gente. É difícil. É difícil, viu? Tem eu, porque eu sou um guardião há muitos anos. Tenho um amor por cimento. Aí carrego desde de 40 anos para cá, 50 anos. O tempo que eu tenho, eu venho trabalhando com essas variedades de semente, aí eu não deixo ela, não. Bom demais, gente. Olha, esse ano o sertão tá maravilhoso. Vai dar muita pamonha, né, São João? Muita, já comi muito e ter corrido em mim para fazer pamonha aí. Olha só o milharal dele como tá bonito, ó. Todo altão, né? É, todo alto. Muito bom esse ano 2024. Bora mostrar mais alguma coisa aqui, né, assim? Vamos para cá. Tá aqui na parte do roçado aqui. Olha que beleza. Eu tô vendo que o espaço aí de um para outro é para favorecer mais. É, dá mais espaço porque não queima, para não queimar o pelo, não queimar o milho. É, o feijão. Aí isso aqui, Jair, é uma farra, viu? É uma farra, ó. É, ela bota um monte, viu? Essa fava... Ela aqui já tá na, praça de, na parte de carrego, já tá carregando aqui, ó. Ah, rapaz, já tá florando, né? Isso é uma fava chamada fava coquinha. Coquinha. É, de uma fava branca. É a melhor fava, porque não adianta você plantar uma semente sabendo que quando ela produz, ela amarga, ela macheia, ela faz uma coisa, só planta coisa de qualidade. Ou dá bom ou não planta. Quer dizer, quando termina a safra do feijão, aí vem a fava, é? Aí vem a fava, viu? Olha aí, galera. É... Então é quantos meses para produzir? É 90 dias também. Também, né? É 90 dias. Aí termina o feijão, entra a fava, aí, né? Aí passa para a fava. E aqui nós vamos pegar numa parte aqui de um milho chamado dentro de burro. Eu vou mostrar para você aqui. O tamanho... é outra variedade, é, né? É outra variedade. É aqui, meu Deus. O que eu mostro para vocês aqui, falo a vocês... E vocês têm que acreditar que tem algumas pessoas que dizem, tem nada, não tem esse milho desse tamanho, ó. Cara, tá esse alto. Esse pé de milho aqui, ele chega rapa, né? Porque eu não trouxe a tena para medir, mas esse pé de milho aqui, ele chega quase 5 metros de altura. É uma terra fértil, não é? É. E as espigas dele, Jair, meu amigo, é desse jeito aqui, ó. Olha, tá que bonito aí, olha gente, o tamanho dessa espiga de milho, tá vendo? Essa é grande. Olha, essa espiga de milho aqui, eu tenho certeza que eu contar ela dá 800 caroços de milho. É por isso que eu digo a você, isso aqui se chama qualidade. Essa variedade é dentro de burro, é que chama? É dentro de burro. Isso é um milho que a gente vem cultivando ele há muito tempo, não é milho que você pegou de associação, de projeto, não. Isso é um milho que a gente vem arrastando nós mesmos, faz muito tempo. Vê se tá bonito aí, abre aí, por favor. Vou abrir ela agora, meu amigo. Vê como é que tá a qualidade desse centro, porque... Olha só, gente, tá tudo... Olha aqui, minha gente, olha a qualidade dessa espiga de milho, ó. É poucas pessoas que tem um milho desse por aqui, viu? Não tem uma falha, né? É, não tem não. Não olha tem não, aí. E quando eu vou contar, eu conto assim, ó. Essa carreira aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 45, 48. Eita, 48 caroços de milho tem uma carreira. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 vezes 48. Tá vendo? 10 dá 450, né? É, 10 dá 450. Essa daqui tem uma. Ela tem rapando aqui 800 caroços de milho, 780, por aí ela tem. Mas tem delas com 800 e pouco. Olha só, galera,
Como tá bonita aqui a... Vou botar aqui no sol pra você ver. Não é brinquedo um milho desse, viu? Muito bonito. É. A fartura aqui tá... Sertão tá bom demais. É o famoso dente de burro, né? Esse, é, esse o famoso dente de burro. Esse produtor aqui que trabalha com esse milho, esse agricultor, é eu, Assis das Cimentos, Sítio Felipe, município de São José do Egito, viu? Pernambuco. É Pernambuco. Agora, assim, se eu perguntar se tu faz quantos anos tu trabalha com esse milho? Esse daqui mesmo faz 10 anos. 10 anos. 10 anos esse daqui. Agora aquele híbrido lá faz 40 anos que eu trabalho com ele. Tem um aracaju que faz 30 anos. Viu? Tem um batité que é vizinho à minha casa lá, você viu lá. Aquele lá faz 19 anos que eu trabalho com ele. Aí por isso que eu digo. Aí muitas vezes, uma pessoa pergunta, o que é uma semente crioula? Semente crioula é uma semente que você vai cultivando ela há muitos anos. Por isso que ela é crioula. A chama-se crioula? Crioula. Se chama crioula por causa disso aí. Aí tem gente que não sabe o que é crioula, aí a gente tem que explicar, né? Pra pessoa ficar sabendo.